Nossa, essa nova atualização tá muito boa. Esse aqui é o segundo shorts que eu gravo dos novos mapas. E esse aqui é o novo caça zumbi. A gente tem que pegar essa cadeia e levar pro outro mapa, tipo caça bandeira. É muito bom esse mapa também. Um dos melhores que eu mais gosto são esses. Aqui eu já consegui levar bem fácil, que eu já tava de ult, só que o El Primo também levou, porque o meu time deixou. E como eu falei no último vídeo, tô participando do novo evento. Muito bom. Ganhamos essa partida.